Há muito tempo algo aconteceu. Um anjo de luz que ministrava louvores no céu. Ele queria ser igual a Deus, mas Deus jamais divide sua glória com alguém. E então ele voltou uma dessa parte dos anjos. Não pôde mais voltar, mas o Senhor é soberano. Ainda assim, tem junto de ti. Ele sabe que seus dias já estão chegando ao fim. Vai subir.